Antes de comunidade executiva relação ao protesto ao Ministério da Saúde, Rui Lacimo localiza fato em quarentena, moras Covid-19 essencia e a sucura fere. Terça-feira, no Ministério da Saúde, Haludune aproximação com a autoridade no comunidade Sira executiva, Rui explica para a comunidade Sira quando a utilização fato em quarentena, moras Covid-19 essencia. Diretora-geral Prestação de Saúde reconhece o Ministério da Saúde se dá com a aproximação com a comunidade Sira, Molo decide tal fato em quarentena e a Sucutibar, no Nehal Comunidade Sira e a Suco refere pânico. Depois do acontecimento, né, dia seguinte, a minha turma, que era a equipa promoção de saúde, mais que era a Sira, Tibar, a Tubele, nós coordenamos o chefe Suco Sira, a Unissan, a Tuha toda a informação para a comunidade Sira sobre a utilização de fato ainda. Né? Hoje, a minha lá, eu falei a aproximação com o chefe Suco Sira, a lá, o diretor, administrador município Likisá. Hoje nós estamos fazendo a livre comunidade, ali o chefe Suco Sira, chefe aldeia Sira, comunidade Sira Tibar, né? Estamos fazendo a toda a disseminação. Papel importante do Ministério da Saúde, né? Que nós estamos fazendo, que está hoje nós estamos assegurando a comunidade Sira, a população, que se mora, que a corona está né? mais. Mas bem, molo corona né atu tama mai mos saída, mas ita precisa prepara também né, maka ita halo o medidas de prevenção, ita tau ita nia profissional saúde sera iha aeroporto, ita tau mos iha iha fronteira, maka nessa mota ain iha suai maliana oikusi no mos porto. Ita halo na prevenção. Medidas de prevenção, mas bem, estamos precisa ir a fato, né bem, maca, cari, ir a atuhalo isola e tania passageiros ir a né bem, mas mais você raio, né bem, afetado. Chefe Suco Tibar Bento da Consensão Hatete, Ministério da Saúde precisa sensibilizar a informação para a comunidade Sira, molo foto de decisão ruma, onde decide fato em quarentena, para moras Covid-19 essencia, e a Suco Tibar não é labelejado a comunidade Sira Tau. Direção Nacional, a população, tudo muito para a solução. Para label desconfia mal, né? Mas quando você começa a coordenar, diz que coordena o Hau, e compul. A minha população será que for na penarão será a população que compreende para onde já tem fatina. Antes de você explicar a fatina da quarentena, a cona mora sem facto bem barra, aí né, beleza também. Primeiro, né, mais lá fora, que seja visação, pois lança um tamar de uma comunidade de pânico. Comunidade Francisco Pereira afirma que banheira governo e a plano atu usa fato em Tibar ba fato em Caratina, governo tem que criar uma condição no label foi impacto para a comunidade na Bela Bessi. Bahau, lá já intervém com o programa governo Estado União. A ne interesse vai Timoruan Rodo. Se quer que há uma conamos, se há alguém na Bela Tau, há tu vai na Bela Bela Timoruan da Loscada. Significa que a jaula los impede de atu. Hau ema tibar, homem sao se impede. Me ve por si a explicação, claro, onça ohen, para ema comunidade ne bele comprende vírus corona nene, nini ene be vírus ne onça. Enquanto horas ne Ministério da Saúde prepara uma fata em isolamento e a Centro de Saúde Vera Cruz, ba ema ne beheta mora sintoma COVID-19 resencia, no fata em quarentena e a tibar, ba ema ne be viaja em rucinação afetado COVID-19 resencia. Felicitas Borges, Jonico Pinto, Ziamen.